de um outro acidente que aconteceu. Um homem ficou gravemente ferido depois de usar uma lixeira manual em Arapiraca. Lixadeira manual em Arapiraca. Ele estava usando a ferramenta para cortar a madeira quando perdeu o controle e acabou causando o acidente. O disco da lixadeira ficou preso na madeira, escapou, atingiu a perna do homem e causou um ferimento. Ele foi socorrido e levado para o Hospital Geral de Emergência do Agreste, em Arapiraca, onde recebeu atendimento médico e permaneceu internado. É perigoso, gente. Bota a lixadeira aí para cortar a madeira. Aí tem aquela... tem que calçar bem a madeira, porque se você não calçar, você está serrando. A proporção é que um lado da madeira desça. E aí tem o... prende o disco, né? E vem aquele supapo aí que infelizmente pode quebrar o disco, foi o que aconteceu aí, e foi na perna aí do profissional, tá vendo? Homem trabalhador aí no hospital aí, ó. Todo cuidado é pouco ao mexer com maquinários, tá certo? Muito cuidado, tem que pensar em tudo, tem que pensar em tudo. Vamos embora. Vamos lá, minha produção. Eita, vai falando aí no YouTube, daqui a pouquinho tem interação com os nossos telespectadores. 12...